que você vê o Brasil se o Lula assumir a presidência ou se o Bolsonaro continuar? Se o Lula ganhar, é Deus nos acuda. Até então, a Dilma estava levando a cabo tudo o que queriam fazer. Bilhões, bilhões, trilhões de desvios, corrupção, as contas do governo quebrada, o mundo vendo o Brasil como mais uma Venezuela. Por sorte, houve um impeachment, entrou o Temer, deu uma arrumada, houve 2018, Bolsonaro entrou com pandemia e agora, para acabar de vez, a guerra na Ucrânia. Então eu vejo hoje que o Brasil é o melhor país do mundo, baixando a inflação, logo, logo baixa o juro, o Brasil vai entrar em linha com o tanque cheio. Tem uma frase muito legal: ao infinito e além. É esse o lugar do Brasil.